meninos. Olá, meninas. Olá, menina. Ficou olhando, hein? É nóis. Então, estamos indo dali aqui. Estamos indo lá para a Fazenda Rio Grande. Curitiba fazendo Rio Grande do Sul. Nossa, pegou fogo. Que merda, hein, velho. Deu PTzão. Já saiu da porra, velho. Zoou agora, hein? Olha. Piazinho que não sabe o que é moto na vida. Os homens dos trânsitos.
do caralho, velho. Polícia? Mas achava que era capacete legal. Capacete legal, mas uma gitanzeira. É nóis. Melhor coisa, tá com uma HJC, HPA10, uma titanzeira. O cara olha de longe, opa, é motão. Quando vai ver, é uma titanzeira, porra. CBZ300. Qualquer cilindrada, velho. O importante é a retomada. O que a gente tem aqui? Ó, uma Repsol. Comprei sim uma CB Repsol. Toda estilizada. Pode crer que show é mal. É show. CB300 é Repsol. É uma CB300. Corno aqui não deu nem pisca. Comprei sim, uma CB Repsol. Toda estilizada, pode crer que tinha mal. Apanha das DT, RD, tudo que é dois tempos apanha. Eita porra! Salve Corujinha! É nóis! Cada um tem sua tocada, velho, seu estilo. Então cada um tem que respeitar, não sai empinando, não sai cortando giro, não sai porra nenhuma. Olha, ó, o CB300, ó, arriscando a própria vida, ó. Ó, pra que isso? Desce sozinho é uma coisa. Eu tô sozinho agora. Pode ter uma CG, pode ser o que for. Você quer manter 100 por hora? Vai manter. Mas o importante é a retomada, a velocidade de retomada. Pode ser qualquer cilindrada, velho. Tem que ter retomada. Minha moto é curta pra caralho pra fazer curva. Você deita, ela vai. Meu único medo é escapar de traseira, velho. Escapar de traseira, um high side, foi pro chão. Já era. Meu único medo é esse. O resto, já era. O esculima é meio cagão assim nas curvas. Posso chegar aqui, ó. Fazer um contos textos aqui, ó. Deitadinho, deitadinho.
Mas se escapa a traseira, o que que vai acontecer? Chão, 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 até o chão. Nós travês. Oi? É nós travês. Oh, eu sei que tava bem louco aí. Como assim? Com quem? Ué? Mas quem tava junto? Ninguém? Não tinha ninguém com a gente. Você? Oxe. Por quê? Porque parecia duas motos andando. Ecoando? Tentando segurar aqui. Boy. Se segura! Carro velho!
bonitona na lata. Sai da frente, caramba! Demorou já, né, tio?
Aposta que vai levar em quadro? Aposta que vai levar em quadro? Lá, ó. Baixa, baixa a viseira. Giro de quinta. Sai na frente, carrinho feio. Já que esse imbecil ia entrar na contramão, velho. Coçando a pica. As novinhas, né? Hã? As novinhas pira na bagaça. Olha a velocidade do carro do sonho, velho. Olha. Ô, guria! Não, essa daí anda correndo, velho. Ó. Deu pra Paléguas. Só correndo, é? Eu filmando por quê? Ai, ai, ai. Você corre demais. Né?